Boa noite a todos. Excelentíssimo e reverendíssimo Dom Francisco de Assis. Com alegria hoje que recebemos aqui a Vossa Excelência na nossa cidade. Padre André, quero dizer que é com muita alegria também que recebemos o Senhor aqui na nossa cidade. Em nome do prefeito Ulisses, quero dizer que estamos a serviço dessa igreja e queremos agradecer também o seu sim diante dessa missão de sacerdote, pois é através do seu sim e de todos os sacerdotes aqui presentes que temos a graça de termos a Eucaristia, temos a graça de podermos participar da nossa Eucaristia, de estar aqui e comungar a palavra. Temos a graça de poder confessar os nossos pecados ao Senhor, a vocês que estão aqui presentes. Então, assim, é com muita alegria, de verdade, e agradeço a toda essa história de salvação que o Senhor tem podido dar aos fiéis, aqueles que tanto precisam. A música dizia que o Senhor enviasse operários à sua messe, porque são poucos os operários, e através de pessoas como vocês, e a igreja continua, e a igreja vive. Então, com muita gratidão, recebo aqui hoje, como município, como cidadão de Timbaúba, agradecendo com muita alegria o seu sim para Timbaúba. Obrigada. Ouviremos agora o coordenador da equipe de liturgia e membro da Comipa, Danilo. Quero cumprimentar neste momento o excelentíssimo e reverendíssimo Dom Francisco de Assis, Dantas de Lucena, bispo desta diocese. Saudar e acolher o reverendíssimo Padre André Carlos Alexandre da Silva, nosso mais novo pároco. Venho externar a alegria que a Casa da Mãe das Dores tem em recebê-lo mais uma vez em nosso meio, desta vez como nosso pároco. Como aquele que vem em nome de Cristo, para cuidar de suas ovelhas e as conduzir por pastos verdejantes. É de grande importância para a vida da comunidade paroquial manter um bom diálogo com o seu pastor, alimentando assim a vida pastoral, litúrgica e missionária, fazendo com que a igreja viva em estado permanente de missão. Este povo de Deus coloca-se à disposição para colaborar em seu trabalho pastoral aqui na cidade de Timbaúba. E como diz o salmista de hoje, o Senhor é o pastor que me conduz, não me falta coisa alguma. Querido Padre André, que o Senhor Deus lhe conduza sempre neste novo pastoreio. Bem-vindo em nossa paróquia.
Reverendíssimo Dom Francisco de Assis, Dantas de Lucena, nosso Bispo Diocesano, Reverendíssimo Padre Gregório Luiz Alexandre, Reverendíssimos Senhores Padres aqui presentes, Reverendíssimo Senhor Diabo, Reverendíssimas Matres aqui também presentes, religiosas, povo de Deus de Timbaúba, louvado e amado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Reverendíssimo Padre André, é com muita alegria que o nosso setor Timbaúba recebe o Senhor como pároco dessa paróquia, querida paróquia de Nossa Senhora das Dores, de Timbaúba. Padre, seja muito bem-vindo. A partir de agora, entre nós, o Senhor será não só membro desse setor, mas também será membro de cada família, compartilharás conosco todos os sofrimentos, mas também as alegrias, cuidarás desse povo que Deus te confiou, pastor e guia, e vais agora conhecendo cada ovelha, auxiliado pelo Espírito, conduzir este rebanho. Apresentar-se-á a Deus em nosso nome, oferecerás ao Senhor também nossas preces e sempre estaremos unidos nessa missão de sermos luz e sal nesse setor para todos aqueles a quem Deus confiou o pastoreio. Como Deus nos chamou e assim chamou para compartilhar com Ele todo o mistério da salvação, que o seja também, Padre André, sinal, sacramentalmente, nessa missão apostólica e missionária. Que o Senhor nos ajude como membros desse setor e a todo o povo dessa paróquia das Dores, a todos os dias nos interrogarmos sobre o sentido da nossa vida e da nossa história. Ao receber, Padre André, a convocação do Bispo, em aceitar, em virtude de da obediência abraçada, vir à paróquia das Dores aqui em Timbaúba, você, Padre André, ofereceu o seu consentimento ao chamado. O chamado a abraçar sua nova missão, sua nova paróquia. Não quis tapar os ouvidos ao chamado de Deus para conduzir uma nova comunidade, dando assim sua total obediência à Igreja. Nós te abraçamos, meu irmão, e te recebemos com amor. Sabemos que tu vais conquistar e ser conquistado por todo esse povo dessa paróquia. Saiba que você é responsável pelo que cativa. Os cativastes, sinta-se também responsável por cada um dos padres que compõem o setor Capina, o setor Timbaúba, perdão, como também nós nos sentiremos, com certeza, e somos também responsáveis pelo Senhor. Então vamos aprender a cuidar do outro, estendendo as mãos e nos apoiando nessa missão que o Senhor nos confiou. Parabéns, seja bem-vindo, conte conosco. Deus abençoe o Pai do Senhor nessa nova missão.